pessoal quer ouvir falar de Roma, mas não quer continuar. Não quer falar da ira de Deus contra o pecado. Não quer ouvir falar. Então nós vamos. Com a Bíblia assim, né? Ah, isso aqui eu quero, isso aqui eu não quero. Deus é amor, mas esse negócio aqui de Deus condenar, lançar no inferno, isso aqui eu não quero para mim, isso aqui eu deixo de lado. Deus é justo, Ele ama, mas Ele também é ira. E Ele corrige a quem ama, e corrige o mundo mau, e condena o mundo mau, as pessoas más também. Ele é tudo isso, porque Ele é justo. Deus é justo no seu falar, Ele é justo no seu julgar também. Nós achamos, não, por que Deus faz isso? Questionamos Deus do que Ele faz. Por que Ele mandou lá só para